aí, estamos começando mais um show aqui com a Zé Pinal. A ação tá boa aqui hoje. Tô bem animado. E temos mais uma vez meus dois caros amigos aqui nos comentários. Primeiramente, o Flávio. Mais uma vez estamos aí. Mais uma vez pedir para quem nos assiste, curtir, compartilhar o vídeo, se inscreva no canal da Ser Bravo, divulguem em grupo de WhatsApp, que é legal para espalhar, né? Não seja igual esse povo aqui, pelo amor de Deus, não acrescente nada, eles nada, são a mesma coisa, eu já falei para você, Alex, várias vezes, eu mando você, eu falo para você no WhatsApp, aumenta o preço do ingresso, porque é outro dia que vem para cá. Gente que não colabora com nada, não serve pra nada. Meu Deus. Fica ali pra filmar eles, que são muito feios. Bom, depois dessa, temos no meu lado esquerdo o Fábio. Salva de palmas aí. Estamos começando mais um show. Vou reforçar também o pedido pra você se inscrever aqui no canal. Ativa o sininho, dá like, compartilha. Isso é muito importante no nosso trabalho. A galera aqui vai ajudar a gente a fazer o fervo nas lutas. Tem muita coisa boa no show. E, mano, vamos começar logo. É verdade. Vou dar uma gravadinha aqui, ó. Pra você aí. Não perder a oportunidade. Cara, quer se tornar um membro da CFW? É muito fácil. Seja sócio da CFW. Aê! Assista, CFW. Temos diversos planos para quem poder tomar, quem poder tomar menos. Todos eles com muitos benefícios. E, cara, tem para todo mundo. Vem aqui e se associa na CFW. Vai ganhar cartãozinho também. Vai poder assistir um show, por exemplo. A galera que assistiu o plano máximo, no show de Halloween que vem aí, vai entrar na faixa. Vem, seja essa necessidade, que só tem benefício da hora, velho. Sai, garanta já o seu. Bom, dito isso, vou chamar agora que entre com vocês o palhaço! Calma, é ruim ter que mediar essa briga aqui, né? Tem que... Cala a boca! Paciência, calma. Eu vou chamar agora aqui entre a oponente com vocês, ela, a Índia! Vale!
Não,
isso não. Ataca, tira a mão do cara. Ataca, ataca e pede. Ai, meu Deus, cara. Um dia eu vou sentar a mão nessa história. Ah, nossa senhora. Entra na fila, meu querido. Bom, enfim. Qual as suas considerações, Fábio? Ah, cara, é mais fácil estar com tudo, hein? Que o um palhaço vai pôr um imbecil desse e vai sair por cima. Cara, agora a gente vê se ela dá a volta pro seu mar, jeito que tá, felizmente. Aí tem que ter suportado o rio, mas isso. Felizmente. Quem ri por último, ri melhor. Eu também acredito nisso. Então, enfim. Vejo vocês no próximo combate. Valeu.